Meu nome é Rafael Gomes de Castro, eu sou médico formado pela Faculdade de Medicina de Petrópolis no ano de 1999, com muito orgulho. Depois que eu me formei aqui, eu fui cursar minha especialização em clínica médica e terapia intensiva. Depois disso, eu retornei a Petrópolis, podendo trabalhar em todos os hospitais aqui, tanto do sistema público e privado, sempre focado nas minhas áreas de especialização, com curto e breve tempo dentro de consultório, porque eu fui mordido pela mosquinha azul da gestão também. E tive a oportunidade de voltar para os bancos da faculdade, no caso, Arthur Saerpe Neto, para poder fazer o MBA em Gestão de Serviços de Saúde. E congrega muito a minha relação com a faculdade, não só a FMP, mas como a FASE também. Bem, no momento eu estou como presidente da Unimed Petrópolis e tenho um prazer muito grande ter estabelecido uma parceria junto com o professor Paulo César e com a professora Maria Isabel para que os alunos da Faculdade de Medicina de Petrópolis possam frequentar a nossa estrutura hospitalar. A gente começou com um projeto restrito à unidade de terapia intensiva e ele deu um sucesso muito grande, com uma procura até dentro dos próprios alunos pelos nossos preceptores e serviços. Nós somos o único hospital acreditado da região serrana, então isso traz um diferencial competitivo muito grande e que agrega muito valor no ensino do aluno. Nós recentemente estendemos isso para a área clínica, então os internos que passam pela clínica médica, eles estão também tendo a oportunidade de circular no nosso hospital. Indiretamente, a gente tem outras parcerias que elas vão ser institucionalizadas em relação à nutrição, enfermagem e também gestão administrativa hospitalar, e a gente está conversando a respeito disso. Mas, sem dúvida nenhuma, a Unimed Petrópolis cresce também muito quando ela agrega uma instituição de ensino do porte da Faculdade de Medicina e da Faculdade Arthur Saerpe, porque a gente passa a ter contato novamente com os acadêmicos, com os estudantes, que são um turbilhão em termos de trazer conhecimentos, dúvidas, pesquisa, fazem com que o nosso corpo clínico tenha que se qualificar para poder se relacionar e, obviamente, a gente também agrega a presença de professores da faculdade lá, então a gente tem uma troca muito benéfica, principalmente para o próprio paciente, além das estruturas de formação e para os profissionais, mas o paciente ganha com isso também. E foi onde tudo começou. Na verdade, é a casa onde o meu sonho de ser médico se iniciou. Quando eu me deslumbrei pela gestão, também tive a oportunidade de voltar à casa e me relacionar com a família FMP, porque todos são professores, amigos, a gente vive o dia a dia, alguns com um convívio pessoal imenso, né, relacionamento familiar. Então, eu diria que, além de uma fonte de ensino qualificada, que sempre foi, mostra isso através das suas certificações, que a gente consegue tramitar aí com toda a família dentro de um princípio de colaboração, aprendizado e fraternidade.